Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch! Minha nossa, cara, eu espero que vocês não tenham percebido esse lag, mas... Onde você conseguiu essa bicicleta legal, pai? Os interessados nos nossos negócios compraram a ideia, graças a você. Ah, que bom! Quer dizer, não graças a mim, mas... Nós até conseguimos arrumar tudo e organizar todas as entregas, haha. Considero essa bicicleta um presente de obrigado. Era o que você queria, né? É, eu não faço ideia do que você acabou de dizer, mas valeu! Eu também não faço ideia do que ele disse, eu não sei nem se traduzir direito, mas... Esse é um ótimo presente para agradecer os seus esforços, Nate. Eu me lembro do quão feliz fiquei quando ganhei minha primeira bicicleta. Eu andava pela cidade até ficar escuro. O meu pai ficava louco. Então, é, não faça isso. Pode deixar, vai. Cara, eu finalmente ganhei a bicicleta. Não sei se vocês lembram, mas no primeiro episódio... eu não tinha certeza se a altura era boa. Como está? Está perfeito, pai. Ótimo, vá dar uma testada pela vizinhança. Apenas volte antes de ficar escuro. Eu gosto do jeito que seu pai pensa. Vamos dar uma volta por aí. Yeah, conseguimos a bicicleta que eu tanto queria. Como eu falei pra vocês... Ah, droga. Eu vou dar uma volta na Rua das Flores. Essa é a distância perfeita para uma volta com a bicicleta. Vá para o Blossom Heights também. Pode deixar, pai. Valeu de novo. E agora sim, sem interrupções. Cube the Bully, eu acho que sei o que eu espero nesse episódio, mas agora nós temos a bicicleta, e como eu falei, eu queria muito ela desde o primeiro episódio, que cara, eu não sei se vocês se lembram, mas eu acho que foi no primeiro ou no segundo episódio que eu tava comentando sobre como eu queria uma bicicleta pra poder me deslocar com mais velocidade e tudo mais, e é muito divertido. Isso me lembra de como eu ganhei minha primeira bicicleta. Eu não me lembro exatamente como eu ganhei, mas eu sei que eu aprendi a andar sem as rodinhas quando... Oh, shit, eu cruzei o sinal sem estar fechado. Enfim, eu aprendi a andar sem rodinhas. Eu ainda me... Eu não sei se a culpa foi minha ou se meus pais armaram pra mim, mas... As rodinhas soltaram enquanto eu andava. Então... eu provavelmente... Por que eu tô falando isso? Eu provavelmente fui alvo de... Um golpe, talvez, pelos meus pais, né? Como se eles já não fizessem isso outras vezes comigo, mas... em outras situações também, como, por exemplo, tirar o dente e tudo mais, eu era alvo de golpe, mas... Então, essa é a Rua das Flores? Que tal pegarmos alguns mantimentos enquanto estamos aqui? Estamos na rua de lojas, então acho que tudo bem. Valeu por me lembrar. Eu quero ver uma história em quadrinhos se já saiu. Vamos dar uma olhada então na loja de livros. Eles devem ter algo sobre yokais lá também. A loja de livros fica lá na frente. Por que essa mulher tá nos olhando? Eu posso te ajudar, sua estranha! Você pode comprar qualquer coisa na Rua das Flores. Bizarra. Eu acho que ela tava olhando o Whisper. É possível que... Eu não sei, mas ele sempre para pra olhar pra mim. Minha nossa, olha o tamanho da cara dessa mulher. Essa é uma mulher? Não é um cara. Meu Deus do céu, olha o formato do rosto dele. E... Ok, tem comidas aqui. Não é bem o que eu tô atrás. Eu vim aqui para... Não, pera, eu acho que eu fui pro lado errado. Eu não tava olhando bem o mapa. Não é pra cá que eu quero vir. What the fuck? Ah, eu passei direto. Tá legal, aqui é a loja de livros. Uma cutscene. Eu já disse, senhor. Nós absolutamente não temos intenção de fazer isso. Olha, eu tenho muito o que fazer. Então, sinto que eu tenho que dizer para você sair. Tudo bem, então. Eu voltarei. Não acredito que ainda não saiu o volume novo de Boku no Hero. Eu tô muito farto disso. Estamos no Japão. Deveria ter saído já. Eu me pergunto o que aconteceu aqui agora. Pareceu algum tipo de confusão aqui. Vamos perguntar para o dono da loja. Digo, numa situação como essa, eu ficaria na minha e só perguntaria sobre o que eu estava interessado quanto ao livro, mas...
Vamos ser convenientes e perguntar sobre assuntos privados. E aí, Nate? Desculpa você ter visto isso. Tá tudo bem. É apenas minha visita diária do proprietário que quer construir aqui. Eles querem transformar esse lugar num shopping genérico. Pera, é sério? Isso não foi intencional. É sério? Eles querem derrubar a Rua das Flores? Bem, eu não vou sair daqui. Mas ainda assim, algo está me incomodando um pouco. Coisas estranhas têm acontecido desde que aqueles caras apareceram aqui. Todo mundo tá dizendo que o anjo guardião está irritado. Ah, claro, anjo guardião... É claro, certo. Aquele é o anjo guardião da Rua das Flores. Ele ficará sem casa se aqueles caras derrubarem tudo para fazer os seus quiosques. Agora, eu não sou supersticioso, mas eu vi algo estranho no outro dia. Oh, ups, foi mal, mas eu tenho que voltar ao trabalho. Mas se você estiver interessado em descobrir sobre qualquer outra coisa, você deveria perguntar ao seu professor de ciências, que tem mais detalhes sobre isso. Ele parece saber bastante coisa. Ele estava aqui agora há pouco, na verdade. Deve estar por aí. Ok, então. Eu não sei como você sabe que aquele cara é o meu professor de ciências, mas... ele deve ser tipo um velho com óculos e um jaleco. Provavelmente é assim que os professores de ciências são... Ok, uma mulher, deixa pra lá. Ok, um cara, Mr. Barton! Olá, Nate. Oi, Mr. Barton. Que surpresa ver você aqui. Então, como vai? A escola é ótima, eu amo a escola. Você é um ótimo professor. Meu Deus, o Nate, um puxa-saco, cara. Pode me contar mais sobre o problema com a Rua das Flores? Bem, é ótimo ver você aqui também, Nate. Mano, esse cara é um galã. Você quer saber mais sobre o anjo guardião, não é? Eu acho que sim. É disso que as pessoas estão chamando ele. Eu não tenho certeza se é uma maldição, mas... coisas estranhas definitivamente estão acontecendo aqui. Mano, esse cara é muito bonito, eu não consigo parar de olhar pra ele. Nós vimos muitas coisas acontecendo. Um incêndio começou depois que a conversa sobre o shopping começou a rolar. Nada se tornou um grande problema. Pelo menos, ainda não. Eu não tenho o que fazer a não ser ver o que vai acontecer no futuro. Uou, não fazia ideia dessas coisas. Esse tipo de coisa pode começar como uma sabotagem, mas pode ficar perigoso bem rápido. Eu acredito que seu colega de classe, Lucas, saiba onde o fogo começou. O Lucas? Um nome brasileiro? Se você estiver interessado... você pode perguntar o que ele sabe. Eu vi perto do Evermart, no meu caminho pra cá. Ele deve estar por aqui. Eu gosto de como esse cara pensa. Vamos ver o que o Lucas sabe. Valeu, Mr. Barton. A escola é ótima, viu? Não me reprove, por favor. Sem problemas. Fico sempre feliz de falar sobre fantasmas e maldições. Mas tome cuidado, Nate. E se você descobrir alguma coisa... você não soube por mim. Ok, isso foi estranho, mas... muito obrigado, cara. Eu acho que eu posso vir por aqui agora e ir atrás do meu amiguinho Lucas. Que... eu só tô brincando. Eu sei que é um nome internacional, mas... definitivamente não é um nome em japonês, então... a equipe de localização de Yokai Watch fez um bom trabalho aqui. E olha só pra esses movimentos lá, Lucas. Ah, oi, Nate. Holy shit, o cabelo desse cara. Nate, você quer um pouco de goma de mascar? Não, valeu, mas... fico feliz de ter encontrado você no meu caminho pra cá. Eu queria te perguntar uma coisa. Ah, é? O que foi? Eu soube que você viu onde o fogo começou. É verdade? Cara, o cabelo dele eu não tenho palavras pra descrever. Sim, é verdade. Eu devo ter visto coisas, porque eu juro ter visto o fogo começando por conta própria.
Eu sabia que ele iria se espalhar, então eu pedi ajuda para um adulto. Eles acabaram com o fogo bem rápido, então foi tudo uma boa. Mas eles ainda não sabem como começou. Lucas, eu tô falando sério, esse seu cabelo e a sua voz tá me assustando. Não há dúvidas que isso é o trabalho de um yokai. O Lucas não viu ninguém botando fogo porque ele não pode ver yokais. Onde esse fogo começou, Lucas? Era perto do hospital noturno. Hospital noturno? Esse lugar não fechou já há um tempo. Nós temos que ir lá investigar. Muito obrigado pela informação, Lucas. E essa velhinha, ela tá dando voltas por ali, olhando pra corrente. Enfim, vamos para o hospital noturno, que na verdade não fica muito longe daqui, já está até marcado no mapa, já estou do lado dele, então é um lugar bem próximo de nós. Eu só tenho que... Ah, por aqui. Esse lugar parece abandonado. Certamente é o hospital mais assustador que eu já estive. Nate, aponte seu relógio para aquela direção. Rápido! Ok, pode deixar comigo. Uou! O que que houve? Era exatamente o que eu tava pensando que era! Eu não acredito que acertei. Eu não gosto disso. Não, não, não. Eu não gosto nada disso. Eles irão pagar por ter arruinado meu território. Eu posso puni-los, mas... será que isso será divertido? Esse é um anjo guardião que todos estavam falando. Eu não tenho certeza. Poderia ser qualquer outro anjo guardião. Oh, sim, é claro. Provavelmente é esse. Esta aura poderosa. Certamente é um espírito guardião. Oh, Lichita, ele apareceu na nossa frente. Vocês não têm o menor respeito pelo espaço pessoal, não é? Me pegaram em um momento terrível. Isso é mal para vocês. Eu irei cuidar de vocês em breve. Não aqui e não agora. Quando ficar de noite, me encontrem perto da área de construção. E então nós iremos brincar lá. Ou então suas vidas estarão em risco. Oh shit, isso não foi nada legal. Mas isso foi estranho. Tem algo nessa atitude dele que me deixa curioso. Vamos para a área de construção quando ficar à noite. Se for ele quem está por trás do incidente na Rua das Flores, nós temos que pará-lo. Eu concordo. Ok, então agora tudo que nós temos que fazer é ir para aquela área de construção que nós até já passamos, se eu não me engano. Não sei se eu mostrei nesse episódio, mas com certeza enquanto eu estava explorando a área eu vi... Eu ainda tô tentando me acostumar com todo o mapa e tudo mais de Yokai Watch, porque essa cidade é gigantesca. Mas agora, o que eu realmente quero fazer é equipar os meus yokais com coisas que eu já tenho aqui e eu fiquei enrolando até agora. Vou colocar mais dano no Darumatsu, porque, meu Deus, isso daqui dá muito dano. Agora, o Water Ring pode ser útil pro... Kappa? Mas eu acho que eu não vou ficar com ele por muito mais tempo na minha equipe, acho que eu gosto muito dele. Eu acho que eu vou ter que dizer adeus pra ele em breve. Enfim, o que nós temos que focar agora, na real, vou equipar isso nele, isso daqui vai ser muito útil. Eu já tô bem, eu acho que eu não preciso de speed, já que isso vai diminuir minha força, então... whatever. Acho que já estamos bem, eu vou ter que trocar o Alcapa logo, ou então a Baku. Acho que a Baku é uma boa candidata pra ser trocada em breve, quando eu conseguir o meu próximo yokai interessante, no caso. Mas bem... nós basicamente não temos mais muito o que fazer por aqui, a não ser encontrar um yokai neste muro. Aqui tá ele. Olha só, ele é tão pequenininho, não faço a menor ideia de qual é o nome dele, mas... Volta aqui, meu amigo. Oh, cadê ele? Volta aqui, cara. Obrigado. Ah, é um Rubis Snitch. Eu definitivamente conheço esse yokai que tem uma mão na língua, what the fuck? Ok. Isso foi estranho, mas... eu não preciso ouvir a explicação da Tetsuya em todas as batalhas, jogo, eu já entendi isso. Eu vou apenas usar o Ultimate do Wakapa enquanto eu ainda tô com ele na minha equipe, porque eu já espero trocá-lo. Mas, aproveitem para assistir o show do Wakapa! Eu bati no meu microfone, espero que você não tenha se incomodado com isso. Mega Waterfall!
Olha só pra todo esse dano que isso vai dar. Eu errei! Never mind, eu errei. Mas eu tenho percebido que nas batalhas eu tenho ficado muito ansioso. Demais até pra uma batalha de Yo-Kai Watch. Que é claro, ela é emocionante em certos momentos. Mas fica um pouco exagerado toda a emoção que eu coloco nelas. Eu quero sempre tentar manter o espaço de falas mais curto possível pra poder... eu consegui um Pendle! Maravilha, era exatamente o que eu precisava. Bom... Oh, ele é tão fofo, como vocês não podem gostar de um Pendle? Enfim, eu sempre tento manter o espaço de falas no meu comentário o menor possível, então eu sempre vou estar falando alguma coisa pra estar atraindo vocês pro vídeo e mantendo vocês interessados. Mas eu acho que isso pode tornar um pouco tedioso, às vezes, o jeito como eu falo. Eu não sei. Eu gostaria muito de saber se estressa um pouco vocês eu estar um pouco ansioso demais enquanto eu tô gravando. Eu não tô me forçando a nada. Eu literalmente me sinto super natural falando tudo isso que eu falo e narrando as batalhas super rapidamente. Eu sei que já perguntei esse tipo de coisa em outros vídeos, mas... eu sei lá, cara. É bom eu pedir o feedback de vocês enquanto eu posso, porque... pra isso que vocês estão aqui, pra me ajudar a crescer de todos os jeitos possíveis, até com críticas positivas, mas... ou negativas também, no caso, mas... chegamos aqui na área de construção e... aparentemente não há um jeito de entrarmos aqui, a não ser por aquela porta... em que é obrigatório termos rank C do nosso Yo-Kai Watch, que não temos. Droga, vou ter que ir pra Tamers & More fazer alguma quest pra conseguir esse rank C. Bem, então para Timers & More! Ok, vamos lá. Chegamos no passe de mágica. E... olá, velhinho. Esse urso, cara, eu juro por Deus. Ele tem um yokai aqui. Eu sabia! Eu sabia! Quer dizer, eu acho que... meu yokai watch estava alertando, eu nem reparei, mas... é hora de fazermos a evolução do nosso yokai watch. Você quer fazer amigos mais fortes, hã? É... você pode fazer meu Yo-Kai Watch mais forte? É, claro. Tem muito que eu posso fazer para o seu Yo-Kai Watch. E eu tenho todos os materiais prontos. Então, o trabalho será rápido. Mas antes eu preciso de um pequeno favor. É claro. Não me diga que você perdeu sua cueca da sorte de novo. Por favor, não me diga que você perdeu sua cueca da sorte de novo. Eu não perdi nada. Eu só preciso ter certeza que você é forte. Forte? Melhorar a força do seu Yo-Kai Watch não é brincadeira de criança, sabia? Eu quero ver se você não vai ser sobrecarregado com seus novos amigos. Quanto maior o seu rank, mais durão serão os Yo-Kais que você irá encontrar. Ah, sim, é claro. Bem, então, o que você precisa que façamos? Não é muito complicado, só preciso que você derrote os seguintes Yo-Kais. Todos os três estão por aqui em Downtown. Primeiro, Singible, você vai encontrá-lo e blá, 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 Suspicious. Tá, isso daqui, na verdade, ele tá passando as informações que não são muito úteis desde que você tenha um mapa na internet, que não é o meu caso. Então, eu provavelmente vou ter que cortar esse vídeo. Na verdade, eu já tô procurando enquanto eu estou falando com vocês pra poder, então, encontrar o lugar dos próximos yokais que nós temos que enfrentar, então... eu vou parar de falar então, mas... é hora de irmos atrás desses yokais. Ok, Whisper, eu não sou nenhum especialista nem nada, mas eu acho que eles estão olhando pra você. Ah, enfim... cara, isso foi muito estranho. O momento que eu parei ali, eu... literalmente encontrei aqueles dois caras olhando pra mim quando eu voltei da cozinha, mas... é aqui que nós temos que ter a nossa primeira batalha pra podermos então aumentar o nosso rank para um rank C do Yo-Kai Watch. É a primeira batalha de três. Todos os três yokais que você tem que enfrentar vão ser encontrados em becos aqui em Downtown, Springdale. Então não deve ser muito difícil, a não ser pelo fato de eu ter trazido o Okapa pra essa batalha de eletricidade. Então eu acho que foi um erro eu ter colocado ele aqui logo na equipe principal contra o Singdale. Eu já não sei o nome desses yokais, mas eles já eram. E eu acho que só falta esse. Por favor, me diz que ele vai morrer agora. Pelo menos, eu não queria ter que gastar o meu... minha nossa, vocês não viram o que eu acabei de desenhar. Eu não precisei gastar o Soul Ultimate do Jibana, é maravilha.
Ainda bem que vocês não viram o que eu acabei de traçar ali, ficou uma porcaria. Mesmo com o mouse eu consegui estragar tudo. Bom, essa foi a nossa primeira batalha. Bem simples, como o próprio velhinho disse, né? E agora o sanduíche. Bom, vamos para a nossa próxima batalha. Ok, e é bem aqui que nós vamos encontrar o nosso segundo yokai para batalharmos. Nós só temos que passar por todos esses dois yokais e... Você é um pouco suspeito. Se entrar no meu caminho, eu vou cuidar de você. Cuida de mim, cara, eu tô precisando de comida. Enquanto isso, eu vou lutando com vocês. O Akapa agora voltou. Eu tenho que... Oxi, do que ele já era. Eu acho que o Jibani sozinho consegue dar um jeito nele. Minha nossa, o Akapa já era também. Eu deveria ter tentado dar os ultimates dele antes de qualquer coisa. Mas vai lá, Jibani, Palms of Fury! Eu confio muito no seu dano, cara. Então, por favor, me diz que... Era exatamente o que eu queria. Eu consegui dar um one shot em todos eles só com Palms of Fury. Mano, eu tô apaixonado pela pose do Darumacho. Ele tá... Caraca, cara. Ele tava literalmente com fogo saindo dos olhos dele com uma pose super... Eu vou ficar quieto. Eu não sei porque eu continuo comentando essas coisas. Eu sou ridículo. Oh! Mirium XP Orb, né? Nada demais, na verdade. Eu esperava mais. Mas é melhor do que nada. Agora eu vou para o nosso terceiro e último ponto de yokai, que também fica aqui em Downtown Springdale. Então venham comigo, amigos! Na verdade, eu acho que eu quero fazer outra coisa antes. Aqui em Downtown é o lugar perfeito para aproveitar essa oportunidade. Nossa, eu não tomei o alerta de ter atravessado a rua. É o lugar perfeito para aproveitar a oportunidade que estamos ali para poder pegar um yokai muito especial. Ah, olá, Jibani, falando em yokais especiais. Eu tô com tanta fome, eu quero um peixe. Mas eu não quero qualquer peixe, eu quero uma tuna. Muita tuna. Uma tuna gorda, esse é muito bom. Mal vejo a hora. Cara, por que que todos os mascotes do canal amam tunas? E são gatos também. Será que eu consigo a sorte aqui? Esse cara tá me vendendo alguma tuna? Espero que sim, eu quero muito alegrar o Jibani, eu gosto muito dele. Mas... É, hoje não é o seu dia de sorte, Jibani, eu sinto muito por isso. Eu acho que vai ter que ficar pra próxima. Bom, como eu ia dizendo, aquele momento naquela quest é o lugar perfeito para podermos pegar um yokai muito especial, que eu pretendo pegar ainda nesse episódio, se eu tiver sorte. Se eu não tiver, eu vou ter que apenas ter paciência e pegar offline. Mas eu estou comprando pães, croissants, eu não faço a menor ideia de qual é o nome disso, justamente para esse yokai, que é a comida favorita dele, então assim a gente vai poder ser amigo dele muito mais facilmente. Eu não sei qual é o termo que eles usam no anime pra befriend. Talvez seja ser amigo mesmo, eu não sei. Eu adoro o termo befriend, mas eu sei que não é o termo em português que eles usam. Agora que eu pude curar a vida de todos os meus yokais, eu estou com todos eles em boa saúde pra poder seguir em frente, porque provavelmente nós vamos lutar contra aquela Kyubi ainda nesse episódio. Eu não vou garantir nada, depende do tempo de episódio, eu não sei, não faço a menor ideia. Eu fiquei muito tempo andando por aí procurando os locais dos yokais que eu já perdi completamente minha noção de espaço. E esse episódio está se tornando muito um episódio de andando pela cidade. Ainda bem que eu consegui essa bicicleta, porque ela realmente caiu como uma luva agora pra esse episódio. Acho que eles fizeram isso justamente porque a gente ia andar muito na cidade. E então eu tô fazendo um pouco de exercício agora ao invés de usar a bicicleta. Qual é o problema? Eu sou estúpido? Tudo bem, não tem problema. Eu quero jogar do jeito antigo. O sol tá se pondo já? Meu Deus, eu tenho que... Fuck, eu preciso chegar rápido lá no... Eu preciso pegar logo esse... yokai que eu quero, então ir pro próximo ponto. Só falta mais um. Antes que fique de noite, eu perco um encontro com a Kyubi. Não sei se isso é possível, na verdade, mas eu preciso encontrar alguma árvore com sinal de yokai pra poder ver se eu encontro esse yokai. Ok, essa árvore aqui tem. Eu só espero que seja o yokai que eu tô atrás. Por favor, diz que é, diz que é, diz que é. Cadê você, yokai? Ah! Não, não é um azar. Ah, droga. Legal, mais uma vez. Eu não vou desistir disso, cara. A não ser que fique muito tedioso, eu vou cortar. Mas eu espero que não. Ok, mais uma árvore, por favor. Tem que ser agora. Me disse que é agora. Eu preciso desse yokai. Ele vai ser muito útil. Isso! Era exatamente esse yokai que eu queria. Volta aqui agora, minha amiga. Você vai
para o meu lado. A não ser que você não queira ficar junto de mim. Aí eu entendo. Nem muitas pessoas querem. É normal pra mim já na minha vida, mas... Ah, nós conseguimos aqui o Pistol. Cara, o design dela é tão legal. E ela é um yokai muito, mas muito útil para nós. Pois com ela, a chance de conseguirmos fazer amizade com os yokais fica muito mais alta. Então, ela é um yokai que você com certeza vai querer do seu lado, não importa o que aconteça. E, sinceramente, nesse momento do jogo, no early game, é o momento que você mais vai querer ela. Pra você poder fazer fusões fortes e estar forte, principalmente antes dessa luta contra Kyubi, porque eu acho que vou ter que fazer um pouco de fusões antes dessa luta, porque ela é um anjo guardião de um nível muito alto. Se vocês achavam que as batalhas de Yokai Watch estavam sendo difíceis até agora, esperem pela batalha contra Kyubi. Agora, nós terminamos essa batalha bem facilmente, não foi nenhum problema para nós. Bom trabalho, equipe. Por favor, me diz que ela vai se juntar a nós, que o Pistol, por favor, por favor. Ah, droga. Tá legal. Eu provavelmente vou grindar então e ir atrás dela offline, off vídeo, eu não sei. Eu vou procurar ela enquanto eu não estiver gravando pra poder acelerar um pouco o processo das coisas. Mas que eu queria muito encontrar uma agora aqui em vídeo pra vocês. Mas bem, eu acho que não adianta chorar no leite derramado, então vamos direto para o nosso terceiro e último ponto, onde iremos então terminar a quest de Rank C do Yokai Watch para podermos lutar contra a Kyubi, ou brincar com ela à noite. É bem aqui nesse beco, tudo que você precisa fazer é entrar nele e procurar pelo Yokai que estiver com um ponto de exclamação, que fica bem aqui em cima, na verdade é uma bandeira, não um ponto de exclamação. Qual de vocês? Vocês acham que podem acabar comigo? Haha, tudo que eu preciso é dar uma surra em vocês. Eu não sei se eu estaria tão confiante quanto você pensa, Tetroni. Mas tudo bem, confiança é muito boa para yokais e para pessoas. Então, eu vou acabar com a sua confiança só com o Soulmate do Keirin. Eu não tenho certeza se vai ser o suficiente para acabar com eles, pois esses caras são durões. Mas eu tenho certeza que eles vão ter muito medo dessa minha cigarrinha que usa uma... faca, ou seja lá, o que, que é isso com Siqueira Cut. Nossa, eu acabei com dois já de uma vez. Só falta esse cara do meio, que por incrível que pareça foi o último que sobrou. Eu não sei porque eles atacaram os outros ao invés do cara do meio, que geralmente é o que tem o target, mas hey, conseguimos terminar a missão do Rank C do Yokai Watch. Nem foi tão difícil assim, então eu espero que as próximas também sejam fáceis assim, pra eu poder ter yokais muito mais fortes logo. Nós derrotamos todos os yokais para o desafio do Rank C. Vamos voltar para o Mr. Goodsight. Vamos voltar, Whisper, mas antes eu quero ver o que tem aqui. Um livro de karatê. Beleza. Eu não sei como isso vai ser útil pra mim, porque eu sou só uma criança que usa yokais para lutar, mas... Para o Mr. Goodsight, que eu não sei o caminho, então eu vou me perder, então eu vou cortar o vídeo. Timers e more, aí vamos nós. Olá, velhinho, eu trouxe tudo que você queria. Na verdade, não trouxe nada, mas eu derrotei os yokais que você queria. Não sei como você vai provar isso, mas... vamos dar uma olhada nesse upgrade. Incrível, manda ver. Ok, um pouco disso e disso e disso e... agora você pode ver yokais de rank mais alto. Fácil assim. Você não podia simplesmente ter feito isso por mim? É sério, cara. Um favor, qualquer coisa. Tome cuidado lá fora. Quanto maior o rank dos yokais, mais perigosos eles são também. Perigosos eles são também. Charm. Adoro a voz do Whisper. Mas, ei, terminamos mais uma side quest. Não só aumentamos o nosso nível do Yokai Watch, mas ganhamos muita experiência, itens e não só isso, mas uma cena bônus. Se essa não é a coisa mais fofa que vocês viram hoje, eu não sei qual é o problema de vocês. Enfim, agora que nós conseguimos o nosso Yokai Watch de nível C, nós não temos mais muito o que fazer aqui na Timers & More. Tudo que eu tenho que fazer é voltar para Kyubi à noite. Aliás, eu acho que eu tenho que voltar para casa antes, mas... eu acho que agora sim é uma boa hora para terminarmos esse episódio. Tudo que eu preciso é de um bom enquadramento. Qual é desse lugar aqui?
Eu tirei o meu sapato pra subir aqui, que legal! Enfim, um bom enquadramento seria esse daqui. Maravilha, perfeito. Do lado do urso... exorcizado. Enfim, eu acho que eu vou terminar esse episódio por aqui. Acho não, tenho certeza. Do lado do meu urso dançante favorito, que eu nunca vou revelá-lo. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Yo-Kai Watch. Se vocês gostaram, é claro, por favor, me ajudem, vocês estão vendo esse vídeo já há um tempo, então eu acho que vocês gostaram, eu espero que sim, então me ajudem dando like, se inscrevendo no canal se vocês são novos e tudo mais. Bom, eu vou terminar esse daqui agora e, minha nossa, só tem 5 horas de gameplay ainda, eu tô muito animado pra continuar essa série, ainda bem que falta muito, eu espero que vocês também estejam animados. Então é isso, eu vejo vocês no próximo episódio de Yo-Kai Watch.